programa. Galera, hoje é dia de Made in MS. E hoje vamos falar de um assunto que não tem quem não goste, né, gente? Oba! Opa, é o churrasco, nosso assunto de hoje no Made in MS. Marcelo Monteiro Iqueda, da Carnes.com, já está aqui conosco no estúdio. E agora começa o Made in MS para você conhecer a história da força produtiva aqui de Mato Grosso do Sul. Agora na Blink. Made in MS. A força do setor produtivo está no ar. Conheça as empresas mais competitivas, os líderes de mercado, a inovação industrial, a força e a variedade dos produtos feitos aqui. Made in MS. Blink 102. É, galera, muito bom dia e muito obrigada porque você está aí junto com a gente hoje, nesse momento, no nosso Made in MS. Hoje é dia de falar de churrasco. A gente está aqui com o Marcelo Monteiro Iqueda, da Carnes.com, né? Bom, enfim, gente, hoje a gente vai conhecer a história desse empresário aqui de Mato Grosso do Sul, que construiu o Carnes.com para atender o consumidor aí com carne de qualidade. Marcelo, seja muito bem-vindo ao Café com Blink. Pessoal, vou começar dando um bom dia, né? Porque a discussão era aí o bom dia ou não, então bom dia pra todos aí. Vamos começar bem aí com um bom dia, né? Marcelo, conta pra gente, você é campograndense? Sou campograndense, nasci aqui em Campo Grande. Aí, viu? Deu bom dia, Júnior. Sua teoria. Tá no local certo, Porque ele tá na presença das pessoas. Gente, ó, o Marcelo já tá acompanhando a gente aqui desde o bloco anterior. A gente aqui, enfim, né, sabe da força do setor produtivo de Mato Grosso do Sul. Carnes.com é parceiro da Blink.com. Marcelo, como é que começou esse sonho do Carnes.com? Porque é do Mato Grosso do Sul, é daqui. Como é que você sentou? Sentou assim numa mesa, talvez, não sei, com alguns amigos ou então com a sua família? Como é que rolou essa ideia? Olha, eu sempre tive o sonho de ter um negócio próprio, né? Sim. E eu trabalhava com representação, representando uma empresa de produto veterinário, mas tinha vontade de abrir um negócio próprio. E esse sonho da Carnes.com começou com a união de dois cunhados, que sou eu e o Thiago, né? Nós somos cunhados, ele é casado com a minha irmã. E daí a gente foi pulindo a ideia, tivemos alguns amigos que nos ajudaram a levantar informação sobre o mercado da carne, né? E com isso a gente deu início na Carnes.com há 7 anos atrás. Então foi assim que começou a Carnes.com. 7 anos atrás, e um testemunho aqui que cunhado não é de todo ruim, não é mesmo, gente? Depoimento assim, que cunhado ainda, né? Essa relação. Cunhado de visão são de 500. Tá vendo, gente? Quando dá certo, né? Pra dar certo. 7 anos, então, de Carnes.com. A gente sabe que o Carnes.com, Marcelo, tem todo um processo, diria até afetivo, porque quando a gente acompanha o trabalho, a gente vê todo o carinho que tem dentro dessa produção, porque é desde o início, lá na fazenda, que começa essa seleção. É. Conta pra gente como é que funciona isso, por que que vocês pensaram dessa forma? Thaís, a gente começou, assim, o nosso negócio, a gente gostaria de ser atendido, de atender como a gente gostaria de ser atendido. Que bacana. De comercializar aquilo que a gente gostaria de comprar. Então a gente foi nesse caminho. E como a gente produzia uma carne de muito boa qualidade, só que essa carne a gente entregava num frigorífico e o frigorífico distribuía para os mercados que eram mais exigentes, né? E a gente falou, olha, por que não a gente estender essa qualidade que a gente tem dentro da fazenda, dentro da propriedade, pro consumidor campograndense, né? Que legal! E aí a gente deu início, né? Começamos a esse projeto e... deu certo. Deu super certo. Hoje a gente traz da nossa fazenda para sua casa, a nossa frase que a gente fala bastante, porque realmente a gente produz desde o início até entregar pro consumidor. Marcelo, é correto a gente dizer para as pessoas que todo o processo tem um cuidado, desde a alimentação que você dá pro gado lá na fazenda até ele chegar aqui na ponta da linha? Sim, é correto, né? A gente se preocupa com todas as etapas. Por que que eu falo isso? Porque se a gente fizer uma produção muito boa, ou seja, a gente começar fazendo tudo certinho, mas em algum ponto do processo a gente errar, todo o trabalho foi perdido. A cadeia se compromete, exatamente, né? Então assim, a produção tem que ser bem feita,
a alimentação desses animais, o conforto. Se vocês forem no Instagram, a gente mostra bastante isso. Onde a gente produz tem muita sombra, é bem arborizado, então que conforto para os animais também a gente se preocupa bastante. E isso vai se estendendo para toda a cadeia dali para frente. Todo o processo dali para frente também a preocupação é a mesma. No transporte, né, na nossa produção já dentro da carnes.com, tudo isso é feito com o mesmo carinho que é o início na produção. Você sabe que é muito legal você falar essa preocupação de você proporcionar para o animal o bem-estar, né? Que a gente fala muito em bem-estar animal hoje em dia, né? E os consumidores hoje exigem isso também, né? Que você tenha esse cuidado com aquele animalzinho que tá lá na fazenda, tudo, porque ele vai acabar de alguma forma sendo consumido, né? Ô, Marcelo, esse processo, enfim, que surgiu aqui em Mato Grosso do Sul, né? Essa, eu não sei se a gente pode falar o lugar onde é, né? Mas assim, a fazenda de vocês é aqui no Mato Grosso do Sul, em qual região, assim? Só pra gente entender e pra quem tá ouvindo, saber que é daqui do MS. Então, a gente começou com uma propriedade em Rio Verde. Rio Verde. E uma em Rochedo. Tá. Né? Por conta da distância, né? Rio Verde é um pouco mais distante do que Rochedo. Sim. E o frigorífico onde a gente abate é em Terenos. Ficou melhor centralizar a produção em Rochedo, né? Então, assim, a logística ficou muito melhor. Sim. Então, as duas propriedades são dentro do Mato Grosso do Sul. A gente fica muito contente, né? O Made in MS é isso aí. Tá isso. Tudo aqui dentro do MS. Exato. E aí, assim, viu? E você fica falando que Terreno só tem ovo? Você fica falando tem que Terreno só também, tem ovo? Tem carne também. Estamos vendo outro lado de Terreno. Tá vendo? Ovo e carne. Isso é muito legal, porque, assim, as pessoas, né? Quando a gente fala assim, é daqui do Mato Grosso do Sul. E aí, às vezes, a galera vê, assim, aquela loja bacana, aquela embalagem bonita. Fala assim, não, isso aqui é de fora. Mas não, galera. É daqui do Mato Grosso do Sul, foi feito aqui com muito carinho. Marcelo, depois que chega essa produção, né, esse gado dentro da loja, né? Sim. Como é que foi, assim, esse pensamento dos cortes especiais? Porque o churrasco é uma paixão muito grande, né? É verdade. E você trabalhar com essa paixão do outro, com que o outro vai consumir, com que o outro vai comer, se alimentar, é um processo também digno de muito cuidado, né? Pois é como eu te falei, né? Assim, a gente gostaria de vender aquilo que nós gostaríamos de consumir. Então, por ser um apaixonado por carne, apaixonado por churrasco, né, a família toda, na verdade, a gente começou a buscar aquilo que estava sendo novidade. Então, há 7 anos atrás, nós fomos o pioneiro aqui no Mato Grosso do Sul, em Campo Grande, eu acredito que até no Centro-Oeste, em trazer o dry age, que agora tá assim, aparecendo com mais frequência. Para, né, quem tá ouvindo, explica o que é o dry age. Bom, o dry age é uma maturação a seco, onde você pega uma peça de carne, controla a umidade e temperatura do ambiente onde essa peça vai ficar, e ali ela vai maturando. E o que é o interessante? Você não tem um prazo limite para maturação. Você pode maturar por meses, anos, né? E a gente fez o processo com 30 dias de maturação, 60, 90... E o que a gente deixou por mais tempo foi 120. Então, resumindo, é uma maturação a seco. Onde você adiciona sabor à carne, né? De forma natural. E também maciez. Então, assim, a gente trouxe novidades para Campo Grande. Junto disso, a gente foi pegando os cortes que o pessoal buscava, né? Hoje a internet é muito dinâmica, eu falo. Sim. O cara chega lá, pega faz um corte, como a gente fazia, eu falei, opa, vamos fazer. Então a gente sempre foi colocando aquilo que o público buscava, alguns cortes foram cortes de moda e outros se estabeleceram até hoje como cortes bastante procurados dentro da carnes.com. Que bacana. Fala um exemplo pra gente, um corte assim, tipo top, que todo mundo chega lá e fala assim, Marcelão, eu quero esse corte. Hoje a gente tem o Bife K, que é um corte que sai do miolo do acém. É muito macio, com marmoreio muito alto, né? É uma parte do animal que ela tendencia a ter um marmoreio muito bom. E aí esse corte a gente colocou e se estabeleceu até hoje, né? Que legal! E entre outros aí, a gente fez, teve um período que aquele bife sauro, outros chamavam de bife do Flintstone, né? Que era aquele bifão redondo com ossinho no meio. O pessoal vinha, né? Ah, eu quero esse daqui. A gente fazia também.
e esses cortes foram aparecendo. E a gente viajou bastante para poder buscar informação dentro do Brasil e fora do Brasil também, do que era a tendência de mercado da carne. Isso é e importante. Quais eram os anseios do consumidor, né? Exato. E isso é bem importante, gente, você que tá ouvindo, porque assim, ó, a empresa, ela é do Mato Grosso do Sul, ela tá aqui, ela é made in MS. Sim. Mas o conhecimento, muitas vezes, a gente precisa buscar fora e trazer o que há de melhor em inovação, em tecnologia. Sim, sim, sim. Também, né? Porque o pessoal olha o mercado da carne e fala assim, nossa, tem muita tecnologia também envolvida, né, Marcelo? Tem, é assim, o processo da carne hoje é feito de forma, não vou falar totalmente diferente, mas assim, o mercado da carne evoluiu muito, né? É, a rejeição com cortes embalados a vácuo há 10 anos atrás era muito grande. E hoje as pessoas começaram a entender que não é o processo de embalar a vácuo que assim, vamos dizer, que atrapalha o sabor, diminui a qualidade. Uhum. Pelo contrário, melhora a qualidade, melhora higiene, né? Diminui os riscos de contaminação. E esse processo é um processo que a tecnologia veio para melhorar, né? Vamos dizer assim, em vez de você receber sua carne dentro de um saquinho, como era, né, há 10 anos atrás, verdade, né? Agora você recebe numa embalagem mais segura, né? O que é o detalhe que a gente sempre se atenta com relação à embalagem a vácuo? Nós também temos um processo onde a gente entrega o produto sem estar a vácuo, mas num plástico filme onde fica sem oxigênio dentro, né? Sem oxigênio não, mas com muito menos oxigênio dentro, uma embalagem muito mais apresentável e segura também. Contato. Mas falando da embalagem a vácuo, o que hoje a gente se preocupa muito? Quanto tempo essa carne vai ficar lá dentro dessa embalagem? Então a gente não deixa o prazo máximo de validade, né, que seria 60 dias para refrigerado, porque aí sim eu acredito que muda o aspecto da carne. Então assim, isso é uma coisa nossa. Nós sempre gostamos de entregar, sendo embalado a vácuo ou não, um corte que está ali fresquinho, recém-embalado, né, que foi feito durante a semana, porque nosso processo começa segunda-feira, normalmente segunda-feira a gente começa a fazer toda a reposição da semana, e o final de semana sempre é o volume maior de venda. Então nossos cortes basicamente ficam ali de 5 a 7 dias na prateleira no vácuo, em vez de 60 dias. É carne fresquíssima, né? Essa é a ideia total, né? Gente, maravilhoso. Marcelo, assim, pra quem tá ouvindo hoje aqui o Café com Blink, eu acredito que é muito importante, a gente já falou que você é daqui, né? E a nossa ideia aqui é inspirar as pessoas, né? Sim. Dizer que é possível aqui no Mato Grosso do Sul produzir produtos de qualidade, que é o que o carnes.com traz para a população. Sim. Capograndense. Deixa uma mensagem para a galera que tá ouvindo hoje o Café com Blink, para justamente despertar isso, né? Essa inspiração. Bom, eu sou apaixonado por Campo Grande, apaixonado pelo Mato Grosso do Sul, né? Eu vejo assim, Mato Grosso do Sul é exportador de coisas boas. Você vê quantos cantores não saem daqui. Vamos dizer assim, a melhor carne do Brasil, acredito que está no Mato Grosso do Sul, que é uma região que é produtora de carne, né? Foi por muito tempo a primeira em volume de rebanho do Brasil. Então assim, Campo Grande é exportador de coisas boas, mas eu falo, não é só o ambiente que você tá que vai te favorecer, né? Se você é campograndense, se você é de outros lugares do Mato Grosso do Sul, né, made MS, o importante é que você acredite naquilo que você está fazendo, no seu propósito, né? A gente fala, pô, empreender, a primeira coisa que vem na nossa cabeça é abrir um ponto físico. Mas só que empreender não é só isso. Você empreende com a sua pessoa, né, com a sua figura, sua personalidade, né? Então, assim, o empreender vai muito além de abrir uma empresa. Você pode começar empreendendo com a sua figura. Por que que eu falo isso? Hoje o Instagram, quantos influencers não tem? Verdade. Né? E o cara é uma figura, é uma pessoa que tá ali empreendendo com a imagem dele. Então assim, a gente pensar de forma ampla, né? Com relação a empreender. E eu falo dessa forma, acredite no seu sonho, não se desmotive nas primeiras dificuldades, porque empreender não é falar, vou acordar tarde, vou ter tempo, não é bem assim, né? Não. Pelo contrário, você tem que se dedicar bastante. Ledo engano, né? Você tem que se dedicar bastante. Então, não se entregue na primeira dificuldade e certamente uma hora vai romper uma barreira e você vai ver que começa a navegar num mar mais calmo, sabe? Olha e só. É isso.
atravesse a ponte, então, para o mar mais calmo. Exatamente. Né? É. Marcelo Iqueda aqui, Monteiro Iqueda. Marcelo, a gente quer agradecer demais a sua participação aqui no Café com Blink, né? Não só a participação. Não só a participação. Trouxe um presente. Isso, hein, rapaz? Olha a erva de tereré até. Olha. Gente, olha que lindo. Isso aqui é 67 meses, isso aqui é uma empresa. É, Made in MS, rapaz. É isso aí. Gente, olha isso. O pessoal que tá acompanhando a gente, pega na plataforma 360. Consegue ver já, se não também você vai ver depois na entrevista completa que a gente posta também. Fala aí. Ô Júnior, aí eu trouxe uma erva que a gente tá, né, com marca nossa em alguns produtos, né, então erva, tem um sal de parrilha, trouxe uns cortes diferenciados, top, você viu, ó, top side aí. Então assim, tem várias opções de corte aí. Tem sal também. Também. Eu fiquei curioso naquele corte do Cristo, hein? Carnes.com. Pois é, esse daí é um corte, é um cortezão bonito pra colocar na mesa, hein? Gente, olha só, Ribai. O Marcelo, gente, oi, presenteou a gente aqui do Café com Blink, cada um aqui do que tá na bancada, com um kit churrasco. Né? Tem também a bolsa térmica do carnes.com e qualquer um desses produtos que estamos aqui com eles também pode ser seu, viu, gente? Sim, sim. Vai lá, vai ser um prazer. Exatamente. Marcelo, fala pra gente onde fica carnes.com e onde a gente pode encontrar o carnes.com. Bom, a gente tem duas unidades aqui em Campo Grande, né? Que uma fica ali na Marquês de Pombal, número 409. É aquela avenida que corta o Tiradentes, ela, sim, começa na Joaquim Murtinho e ela termina no Dama, lá nos condomínios. Sim. A segunda loja fica na Antônio Teodorovic, que é uma rua que fica entre a Mato Grosso e a Vitório Zeola. É uma rua ali, todo mundo acha que ali é Vitório Zeola, mas é Antônio Teodorovic 181. Perto do posto ali, né? Perto do posto ali na Mato Grosso, ali perto do Itacolomi, aquele condomínio. E aí vocês podem encontrar carnes.com no Instagram. A gente tá no iFood também, né? A gente usa todas as plataformas digitais para poder divulgar nosso trabalho. O Instagram é carnes.com, tudo escrito, não é ponto, é escrito ponto. É escrito ponto, viu, gente? E carnes com K no início, né? Isso, é com K e dois N's, tá? Não, é um N. Não, é um N no Instagram, é só a marca que é não, dois N's. É RN. RN, gente. Carnes, gente. Carnes, arroba carnes.com. E você pode fazer o pedido de várias formas. Indo lá na loja, é um prazer atender. Eu gosto muito, sempre tô lá. Quando eu não tô, é o Thiago, o Daniel na loja do Carandá também. Você pode fazer o pedido através de um link que a gente tem também no Instagram, via portal mesmo, né? www.carnes.com.br. Por lá você já abre uma relação de produtos, lá tem os kits prontos e tem os produtos avulsos, que você pode você mesmo montar o seu kit. Que bacana. Muito bacana. Você monta o seu kit e leva pra casa com toda a qualidade do carnes. A opção é sua, você pode escolher um kit pronto ou montar o seu kit. Na maioria das vezes o pessoal fala, eu quero um kit. Aí fala, beleza. Ele fala, pô, mas tem como tirar isso? Tem, vamos pôr esse aqui no lugar então. Ah, beleza, gostei. Que legal. Aí ele vai trocando, no fim das contas, já não é mais o kit que tava pronto, ele fez personalizado pra ele. Inclusive, o Marcelo Varela tá participando aqui com a gente, falando que ele é vizinho lá da loja da Marquês, né? Falou, pô, loja top, atendimento excelente. Aí, pô, obrigado, Marcelo. Não, é um prazer atender os clientes. Tá mandando uma picanha aqui também. Ah, é? Que maravilhoso, gente. Esse é o Marcelo Monteiro Iqueda, da carnes.com, o cara que começou um sonho com o cunhado, hein, gente? Olha aí, cunhado, e deu certo, graças a Deus. Tudo é possível, não é todo ruim, não. Que crê, não é mesmo? Gente, Marcelo, obrigada de verdade. Obrigado vocês, tá? Pela presença, pelo oportunidade. Carinho. Oportunidade. Né? A gente sabe da audiência de vocês, né? Nossa, e aí eu também quero mandar um abraço pro Elton, foi por causa dele, sim, que a gente, sim, conheceu, sim, você, né? E muito obrigada de verdade, então. Carnes.com, Marcelo Monteiro. Obrigado, Iqueda, gente. Aqui com a gente. Manda um beijo pra galera, pra todo mundo agora, Marcelo. Pessoal, vou mandar um beijo pra todos os campograndenses, todos os Made in MS aí. Massa. E eu tenho por obrigação de mandar um beijo pra equipe carnes.com, que tá com o rádio ligado lá na Blink, ouvindo, esperando por esse abraço lá. Salve, carnes.com aí. A melhor equipe de todos os tempos a gente tem hoje lá. Eu sou muito feliz com todos que trabalham com a gente. O pessoal entende esse amor que a gente
coloca no negócio e todos absorvem isso, e eu falo, começa a ter o mesmo perfil que a gente e o negócio vai andando. Que lindo, que lindo, que lindo. Um grande beijo, então. Obrigado, de todo o Café com Blink pra galera do Carnes.com, né, gente? Obrigado. Um abraço aí pra galera pro Carnes.com, fazer o negócio acontecer aí. E que capricho, rapaz. Que obrigado, meu irmão. Muito diferenciado, né? Que bom que vocês gostaram aí. Muito valor, muito diferenciado. Exatamente, é tudo, gente. Desde a embalagem, atendimento, cola que é sucesso, não é mesmo? Obrigado, Marcelo Monteriqueda, Carnes.com. Wagner Jean, agora é com você, meu amigo. Esse foi o Mage MS de hoje aqui no Café com o Blink. Lembrando que você pode conferir no YouTube completo essa entrevista de hoje. Mage MS. Reveja a entrevista a qualquer momento e quantas vezes quiser na plataforma 360 da Blink. Café com Blink.